Fala pessoal, beleza? Américo aqui. Bom, vamos mais um vídeo, né? Vamos trazer um erro que é muito comum nos modelos WD856, WD103, WD106 e WF106, né? Só lavadora, né? Então a gente vai trazer esse vídeo, né? E vai trazer alguns recados, algumas informações ao longo do vídeo, né? E aqui, no caso, no vídeo, a gente vai fazer ali na nossa WF106, né? A gente vai utilizar uma das placas que a gente recebeu, né? Então, pessoal, você aí que tem placa de lave e seca, placa de lavadora ali, ó. Lavadora front load, cadê? Precisa consertar? Entre em contato com a gente, tá bom? Nosso contato tá aí embaixo no título e na descrição do vídeo. Primeiro recado, né? Primeiro recado. Entre em contato por WhatsApp, tal, tá? O pessoal às vezes está ligando, né? Pessoal, é difícil a gente conseguir atender chamada, porque é muita mensagem, né? Então a gente está respondendo no WhatsApp. Uma pessoa liga, a gente está falando com ela no telefone, às vezes a gente tem que parar, sabe? Porque tem que responder outra pessoa, tem que mandar um vídeo, é muito complicado. Pelo WhatsApp é muito mais fácil. A gente consegue te atender, a gente consegue te mandar um vídeo, se precisar uma foto, se precisar te enviar todas as informações, tudo que você precisa saber. Então entre em contato pelo WhatsApp, tá bom? Conserto de placa no nosso WhatsApp aí embaixo, tá bom? Então, o WhatsApp, beleza? Assim fica melhor, fica mais fácil. Vou fazer um corte rapidinho, por quê? Porque a gente vai chamar a vinheta e vai voltar lá na máquina já para falar sobre este defeito. Como testar orientações de envio da placa e mais algumas observações importantes, beleza? Então bora para a vinheta. Pessoal, então antes da gente ir lá na placa, no chicote, para fazer os testes e dar o diagnóstico, né? Primeira coisa que a gente vai fazer é o autoteste, tá bom? Então vamos lá, né? WF106, vídeo de número 15. Tá bom? Vídeo de número 15. Tem o autoteste desse modelo, né? O da WD856, da WD103, da WD106. Você acessa pela mesma forma, enxaguar e centrifugar junto e aperta o liga. Ela vai acender todos os LEDs, né? Você vai pegar o encoder e jogar para a esquerda, né? Até chegar aí em TST, SPM. Mas lá no vídeo de número 15, né? Vou deixar linkado no card em cima que vai ter tudo explicado certinho. Tá? Primeira observação, pessoal. Os vídeos eles são numerados no nosso canal, né, para ficar mais fácil, tá bom? Da gente indicar durante um vídeo algum outro vídeo que esteja relacionado com o tema, né? Então a gente já está aqui no autoteste, né? Em TST a gente aperta o play, a máquina ela sai lavando. Repara que ela dá uns trancos, né? No cesto, não consegue rodar e aí está o famoso, né? 3E1, 3E2, 3E3, né? Alguns erros aí possíveis, né? Então vamos lá, o erro 3E está associado a sistema de motor, né? Então quando o motor ele não consegue rodar ou quando a máquina não consegue identificar, né, a rotação do motor, ela apresenta este erro do tipo 3E1, né? E ele pode estar associado na WF106 a três coisas, né? Ou a mecânica danificada, alguma coisa assim, né? O cesto pesado, um tripé quebrado, essas coisas, né? Ou o motor, né? Essa máquina não trabalha com motor direct drive, é um motor mesmo, né? Fica parafusado lá atrás, com uma correia, enfim, né? Ou então a placa, né? Então, como que a gente faz os testes, né? O que a gente vai explicar neste vídeo, tá bom? Enquanto ela não destrava a porta, eu vou fazer o seguinte: vamos fazer mais um corte, né? É natural a gente editar os vídeos, né, para poder publicar com qualidade. E a gente vai lá na placa, tá bom? E vamos fazer o teste aí para saber se é motor ou placa pelo próprio conector lá na placa. Então bora lá mais um cortezinho rapidinho. Pessoal, a gente está então aqui com a placa, né? Essa aqui é aquela placa que a gente recebeu de Marília, né? Uma placa paralela, né? De novo, tá bom? Não tem problema nenhum, tá? Se você vendedor quiser vender uma placa paralela, né? Ou também se você consumidor quiser optar por uma placa paralela, né? O que não pode é o seguinte, né? Você vender uma placa paralela como uma placa original pelo preço de uma original, né? Passando como uma original, tá? Então, vamos ser honesto aí, tá bom, pessoal? É bem simplesinho o teste aqui, tá bom? Ó, aqui na placa, né? Deixa eu mostrar, demonstrar nessa, né?
Aqui a gente tem o dissipador de calor, a gente tem esse conector, né, branco de três vias, né? Onde vai conectado, né, este terminal do chicote, né, de fios azul, branco e vermelho, né? Dá para ver aí. Então, bem facinho, né? A gente vai pegar um multímetro, colocar na escala aí de resistência ômica. Vamos colocar aqui do ladinho, certo? E a gente vai testar, né, a resistência ômica entre esses três terminais, né? Então vamos lá. Entre azul e branco, 6,6, vamos lá. Beleza, né? 6,1, enfim, né? Agora a gente vai testar entre o azul e o vermelho. Vai dar aproximadamente o mesmo valor, né? Nem sempre vai dar exato, né? Mas vai dar aí, ó, aproximadamente o mesmo valor, 6,1. E agora entre o branco e o vermelho, né? Então a gente vai testar entre os três terminais, ó. Certo? Então, assim, com esse teste, o que que a gente testou? A continuidade da bobina, né? Este é um motor trifásico inverter, né? Então a gente testou aqui se a bobina dele não está interrompida, né? E o que acontece? Se a bobina do motor estiver interrompida, né? Ou no caso das lave-seca, né? O estator, né? Tiver com algum dos enrolamentos interrompidos, ela não vai conseguir rodar o motor. Então a placa vai trabalhar, mas o motor não vai rodar. Se de repente der aberto em alguma dessas medidas, né? Aí o problema tá lá no motor, né? No caso da WF-106, o motor mesmo, ou no caso da WD-106, 856, 103, lá no estator, tá bom? O vídeo de número 6, se eu não me engano, né, ensina como testar, vou deixar linkado aí em cima, como testar o sensor de rotação, tá bom, pessoal? Então, para caso de repente você queira testar, né, para tirar a dúvida, né? Então tem o teste aí de como testar o sensor de rotação. Tá bom, pessoal? Agora você testou aqui, né? A gente sabe, ó, chicote e motor tá bom. Você testou nesse conector, deu aberto? Vai lá no conector do motor, porque pode ser que o chicote esteja interrompido. É pouco comum, mas vai lá no conector do motor lá dentro, né? E testa. Se ainda assim lá deu medida aberta, o probleminha tá de fato na placa, né? Então aí você vai entrar em contato com a gente, né? Vai fazer o envio dessa placa, a gente vai fazer o conserto para você e vai testar na máquina, beleza, pessoal? A gente vai fazer o conserto dessa placa e eu volto ainda, né? Na sequência desse vídeo, né? Ainda nesse vídeo, tá bom? Já para testar ela consertada e a gente vai finalizar o vídeo, né? Com mais algumas considerações e mais alguns recadinhos. Placa então já reparada, né, pessoal? Tá aí já numa rotação aí de 1400 RPM, né? Então a gente está fazendo aqui o teste da centrifugação. Depois vai colocar ela já fizemos o autoteste, né? Mas a gente colocou aqui na centrifugação já, né? Pro vídeo, vai fazer testes bem completos com ela, mas tá aqui a plaquinha, né? Devidamente reparada, né? Então a gente fez a abertura da região do reparo, né? Então, assim, nossa empresa ela tem as duas opções para te oferecer, né? E esse aqui é o legal, esse aqui é o diferencial, esse aqui o pessoal tem procurado bastante a nossa empresa, né? Então você vê um acabamento 100% resina original, né? Então, né? Beleza? Então, assim, placa deu conserto, né? A cliente vai economizar um dinheiro bacana, né? Não vai precisar comprar outra, tá? Então, assim, precisou de conserto de placa? Só entrar em contato com a gente, tá bom? A gente tem a máquina para testar, então a gente vai fazer ciclos aqui agora, né? Colocar para lavar com água quente, bomba do EcoBubble, lavagem intensiva, né? Tudo aqui para a hora que a gente enviar para ela, chegar lá, ela só plugar e ser 100%. Beleza, pessoal? Então vamos finalizar o vídeo. Beleza, pessoal? Então, se deparou com erro 3E1, 3E2, 3E3, o 3E6, ele é muito incomum, mas se aparecer, você tá com um BO muito, muito grande, né? Agora o 3E1 e o 3E2 tem uma chance maior de conserto, o 3E3 um pouquinho menor, né? Mas enfim, segue os testes que a gente indicou, né? Tudo que tá no vídeo, né, vai te ajudar a dar o diagnóstico correto, tá bom? Diagnóstico Américo é placa, tá danificada a placa. Contato do WhatsApp na descrição e no título do vídeo, tá bom?
E aí a gente tem a máquina para testar, vai te orientar. A tampa com o reator, deixa eu mostrar para você. A tampa com o reator, né? Aqui, ó, não precisa, tá bom? Porque a gente tem, né? Então vai mandar só a plaquinha mesmo, né? A gente tem aqui da nossa máquina, tá bom? Então bora finalizar. Então, pessoal, os testes que a gente indicou vão te ajudar a dar o diagnóstico, beleza? Vamos lá, alguns recados, tá bom, pessoal? Tá linkado aí também, tá aí abaixo, né, os dois vídeos associados que eu falei, né, número 15 e número 6, né, por isso que são numerados, como eu falei, tá bom? E aí, até o próximo vídeo, tá bom? É que a gente vai trazer mais informação, né, testes, enfim. Se não é inscrito, se inscreve, né, no canal, né, se gostou do conteúdo, a gente tá sempre trazendo informação, sempre trazendo dicas, tá bom? Então se inscreve no canal e não esquece de ativar o sino de notificações para que quando sair vídeo novo, o YouTube te avise, tá? E você que já é inscrito, o YouTube dá uma bugada aí, né? Vê se tá ativado e se tiver, desativa e ativa de novo, tá bom? Só para não perder os conteúdos novos e deixa o like, tá bom? Para o YouTube saber que talvez mais pessoas precisem saber deste conteúdo. Então até o próximo vídeo, forte abraço, Américo aqui!